vídeo. Rapaziada, estamos aqui hoje com a nossa caixa. Hoje eu não chamei vocês de nada. Fala, seus pimpolho. E hoje estamos aqui com a famosa caixa da Ruka Dealer, a Mystery M-Box. Entenderam a piada? Não. Mas hoje vai ser o seguinte, hoje eu tô a fim de fazer uma coisa diferente. Hoje eu quero gravar dentro dela. Porra! Então bora pegar as coisas aqui, né? Não, peraí. Você tem que abrir a caixa antes. Então a gente tem que abrir a caixa. Não. E aqui está a caixa aberta. Só não pode pegar as coisas que tem lá dentro. Bora lá então! Mas antes tem que pegar o Narga, né, porra? Vou lá só dar uma xeretada, não. Bora ali pegar as coisas necessárias, deixar aqui pra não cair, né? Rush. Então, bora lá! Dragon Ball Z! Pô, é grande o interior dessa box. Olha que bacana! O que a gente tem aqui hoje nessa maravilhosa caixa? Ah, lembrando que esse mês... teve 2 meses, veio o brinde. Terceiro mês é mês de alumínio. Então, temos um alumínio. Ah, alumínio ali. Esse daqui vai ser o nome do vídeo. O erro da caixa misteriosa. Vai pegar pesado, mas depois... talvez eles vão me criticar. Ruka Dealer. É. Talvez. Eles vão falar, pô, esse é o nome de um vídeo, mas vai atrair a galera. Vai chamar a atenção. Pra surpreender eles. Mas calma lá. Vamos começar vendo aqui os itens. Deixa eu... ah, pô. Qual é? Copinho. Como o Sakamoto diz, que esses salgadinhos são no formato da letra S de Lucas. Eita porra! O que mais temos aqui? Não sei. Essa aqui, hein, é a série. Quem diria que um dia ela viria? Cherry Bomb. Vou falar que isso daqui foi um boom na época que lançou. Lá nos tempos atrás. Cherry Bomb foi um boom. Nem tinha pensado nessa. Boa, essa foi boa. Caracas. Se você conhece Gold Smoke, você conhece Cherry Bomb. É verdade. Talvez o nome da marca seria Cherry Bomb. Quer dizer, às vezes não. Lembra aquele House de Cereja? Muito. Lembra House de Cereja? House de Cereja. House de Cereja. House de Cereja. House de Cereja. Não tem como, velho. House de Cereja? Muito. Lembra? House de Cereja. O que mais temos aqui? Cerbetli. Essa marca francesa. Não, nada a ver, irmão. Pô, Cerbetli Mint. Nunca provei. É uma menta. Deve ser de menta. Now the world don't move to the... porra, irmão. Essa aqui é sensacional. Essa é boa demais. Por um lado. É. Porque do outro causa morte. Tô muito piadista. Que merda, hein? A Nai, ela tem pouco fumo, pouco sabor, mas os que tem são bons. Difícil ter um que você não goste, velho. Tem uns que são mais enjoativos, por ocasião, pra você fumar no frio, outra coisa assim. Mas, mano, a Nai, ela tem uns sabores, ele escolhe o sabor exato e vende aquilo. Só pode vender aquilo, foda-se. E aqui na nossa caixa, acha a casa da Nikai. Fresh Aphrodisíaco. Fresh Aphrodisíaco. Que... que uma... Menos... é... catuaba. Com açaí fica mais afrodisíaco. Porque a catuaba já em si nos mostra um rótulo que termina em sexo. Não, porque nem sempre. E temos aqui o nosso Mistura e Fuma que hoje vou trazer pra vocês. Porque, mano, esse daqui parece que tá muito bom. É... esse aqui é o teste. Taste. Taste. Taste é... gosto. Gosto. Oh, mas calma. Esse mês é do alumínio, mês do alumínio não vem brinde. Mas esse mês veio brinde também. Olha só. Dom Ruka aqui nos mandando um furador barra garfo. É que tá escrito. É um garfurador. Não, é furador barra garfo. Se fosse um garfurador, eu pensaria nesse nome também. E dentro da caixa também temos, olha aqui, revista da HBE. HBE? HBE. Ho! Ho! Go ahead, girl, ho! Pô, uma revista interessante, pessoal da HBE. Tô esperando o convite. Beleza! E dentro da caixa ainda temos 1 quilo de carvão, só que desse mês o carvão veio dividido em caixinhas de 250 gramas. Eu acho legal, sabe por quê? Você quer ir pra um rolezinho curto, se você leva a caixa de 1 quilo, seus amigos vão usar o seu.
Mas você leva uma caixinha e fica com dó. Aí eles vão falar, não, deixa eu usar o meu, porque o cara só tem 250 gramas, vou usar o meu. Bom, e aqui temos também um alumínio, olha cá. Não sei, como é essa caixa? Só sei que não é Predator, pô. Bom, misturamos e agora, ainda não fumamos, que temos que colocar no rocha. A few moments later. Oh, vou falar que o cheiro tá muito bom dessa porra. 2 hours later. Aqueceu? Porra. Diferenciado. A tangerina, ela entra de um jeito mó cítrico, tá ligado? Aí entra a porra do outro negócio que eu não sei o que é. Açaí com catuaba. O açaí com catuaba aí, ele chega dando uma adocicada no bagulho. Só que eu não sei, eu não fumei ele puro ainda. Mas a tangerina, eu sei que ela tem um gelado da Nike. Então ela dá aquela frescância junto com o cítrico da tangerina e o doce da catuaba com o açaí. Só faltou a granola. Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Acabamos aqui mais uma vez o vídeo. Vamos encerrando por aqui mais uma vez novamente. Meta de like nesse vídeo. Eu quero ter metas de like. Quero 100 likes. Não vou atingir, mas quero 100. Foda-se. Então corre lá no site do nosso patrocinador. Tem que pôr desconto no site do Nike Mineiro. Da Claudio Ruca. Da Air. Hoje com pano branco. Da Ruca Dealer aqui, porra. E falta um tio Bobson. Tem o link deles aqui embaixo. Tem todos os links deles aqui embaixo. Tamo com 9.500 no Instagram. Faz eu bater esses 10k, pelo amor de Deus. E batemos 3k no Insta. Não, no YouTube. Sorteio do tapetinho lá. Da Ruca Drill. Não, da Stick Ruca. Com o tio Bob deu aí pra gente. Aquele lá bonito. Bota aqui. Apareceu? Sumiu? Então, corre lá. Eu vou soltar lá o que você vai ter que fazer pro sorteio. Esse sorteio vai ser no Instagram. Então, é muito importante você tá lá me seguindo. E fazer bater 10k. Agora E aí, seus mongols, descobriram qual que foi o erro da Ruca Dealer? Apareceu aí no vídeo, o primeiro que descobri comentar ganhou um negocinho. Deixa o like.